pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Hoje eu vim trazer aqui para vocês uma sobremesa na travessa. É uma mousse cremosa de maracujá com raspa de chocolate. Uma sobremesa bem fácil para você fazer para seu Natal, para seu Ano Novo. Fácil do jeitinho que vocês gostam. Já peço que você já curte, comenta para mim o que você achou dessa sobremesa. Compartilhe em suas redes sociais, que eu tenho certeza que vai ser sucesso aí, tá, pessoal? Compartilha para alguém da família, para algum parente, pro pessoal fazer aí de fim de ano. Compartilhamento seu é super importante, pode ajudar uma outra pessoa também com essa receita. Fazendo isso, vem No comigo. copo do liquidificador, vamos pôr uma lata de leite condensado, uma, duas, três caixinhas de creme de leite, um pacotinho de Tang maracujá, um pacotinho de 50 gramas de chantilly em pó, mas pode ser trocado ali por uma caixinha de 100 ml de chantilly líquido. Agora é só bater por 5 minutos até dobrar de volume. O chantilly, o que ele vai fazer aqui na nossa receita vai ser que ele vai aveludar o nosso mousse, fazendo ficar tipo bem cremoso, tá, pessoal? Então testa essa dica do chantilly que eu tenho certeza que vai ser sucesso e a sua mousse cremosa vai ficar uma delícia. Aqui, olha, eu tenho raspa de chocolate 100 gramas, passei a minha mousse que tá no liquidificador pra dentro de uma travessa, vou colocar 100 gramas de raspa de chocolate misturado na minha mousse e vou começar a misturar. Só misturar ali para envolver as raspas, tá? Ali na mousse. Então vamos misturar aqui tudo e depois passar para uma travessa para levar para gelar. Bom, pessoal, quero dar uma dica aqui do aplicativo Popsi, que está até com 70% de promoções nos celulares. Tem o iPhone 6 por 60% de desconto, tem o iPhone 7 com 60%, o 8 com 50%, o 8 Plus. E aí vai, pessoal, tem o X, o XS, o XR, tem vários celulares aqui, pessoal, tem até o 12. Eu vou mostrar para vocês como fazer uma compra aqui no aplicativo 100% seguro. Cliquei aqui no iPhone XR, que está com uma promoção maravilhosa em todos os celulares também. Eu vou escolher aqui esse primeiro, e olha a promoção que ele tá, pessoal. Então eu vou clicar aqui em compre já no quadradinho azul. Vou preencher aqui todos os meus dados: CEP, estado, bairro, rua, o número da casa e vou revisar os detalhes. Depois que eu coloquei todas as informações, ficou assim: olha, com a cobrança total, o valor ali do meu pedido. O site é 100% seguro, tá, pessoal? E aqui fica a forma de pagamento, boleto ou cartão de crédito. Aí você escolhe a forma de pagamento, prossegue e sua compra tá pronta. Dentro de minutinhos, poucos minutos ali, você já faz sua compra. E tô super indicando pra vocês, né? Porque buscam aí promoções, preços bons. Então tô indicando esse parceiro aqui nosso do canal. Então vou deixar linkado aqui na descrição pra você baixar o aplicativo 100% gratuito. Vou pôr a minha sobremesa aqui dentro de uma travessa de 1,7 L, mas você pode escolher também potinhos descartáveis ou refratário da sua preferência. Dou uma ajeitadinha aqui com uma espátula e a decoração é da sua preferência. Eu vou fazer alguns risquinhos de chocolate e colocar bombonzinho por cima para decorar, mas a decoração eu deixo na opção de cada um de vocês. Se não quiser decorar também, tudo bem. Daqui, pessoal, depois que você decora, é só você levar ali para gelar por uma hora na geladeira e depois é só você se deliciar com essa sobremesa.